Olá, tudo bem? Meu nome é William Scarpim e minhas credenciais estão na tela. E hoje vou falar da Sanepar. Seu papel é SAPR3, é do setor de água e saneamento. Para ficar sócio da empresa é R$ 22,50 mais ou menos. Fácil acesso. E eu revelo que eu sou sócio da empresa. A empresa é a Companhia de Saneamento do Paraná, que é do lado do estado de São Paulo. Eu moro em Santa Cruz do Rio Pardo. A minha cidade vizinha é Ourinhos. E logo em seguida vem o Paraná, aonde pertence essa companhia. Ela tem quase um século de vida, não, tem meio século. Fundada em 1963. E aqui é o site da Sanepar. Então a pessoa paga sua conta aqui. Ela tem todo o seu projeto de água e saneamento. Vem pro verão, rio, vem pra cachoeira. Vem pra cá, vem você também. Paraná no verão, vem. Verão é calor. Tem uns vídeos aqui. É sobre o verão. Verão é calor. E calor pede água. E o Paraná pode contar com a Sanepar, a melhor companhia de saneamento do Brasil. Água boa de beber e saneamento de qualidade que garantem as praias mais limpas do país. Paraná, conheça, sinta, surpreenda-se. Então, eu vou muito passear no Paraná, mas por causa dos pontos turísticos que tem lá mesmo, em praias, isso aqui do vídeo mesmo. E eu já vi diversas empresas da Sanepar em diversas cidades. Então, é uma forma de entrar na casa das pessoas comuns e ganhar dinheiro através da água. É água, viu, gente? Falei energia, não é água. Através da água das pessoas. Então, as pessoas pagam por água. A água tem um valor. É algo que é fixo na conta do brasileiro. O brasileiro sempre paga certinho sua conta de água. E eu acredito que ele não saiba que qualquer um possa ficar sócio da sua água, da sua residência, né? Ficar sócio da empresa de água e lucrar com isso, que a gente faz aqui. Então, de começo, eu sou sócio da empresa. A empresa tem um valor de mercado de 11 bilhões. Ela tem uma dívida controlada de 3 bilhões e tem um patrimônio líquido de 6 bilhões. O mercado aceita pagar uma vez e meia, mais ou menos, o valor do patrimônio líquido aceitável. Se o patrimônio líquido é 6 bilhões, o mercado aceita pagar 11. Eu não lembro, mas eu acho que eu sou sócio do código SPR4, porque ele tá com PL menor, ó, 9 anos para recuperar o dinheiro. Aí o 3 é. Cadê o 3 aqui? O 3 é 12 anos, 11 anos. Eu preferi pegar esse aqui porque o lucro é o mesmo, mas o valor é diferente, que é 19. E o outro é 22. Então, às vezes, vale a pena você perder o direito a voto por uma diferença boa dessa aqui. Então, é bastante diferença. O dividendo ficou até mais alto. Aqui você ganha 4,5 por ano, aqui você ganha 3,5. Então, 1% a mais. Então, isso é bom. Então, a 4, a margem boa, mais de 20% ao ano de lucro líquido. Então, é muito difícil das empresas tomar prejuízo. Seu ROE é muito alto, é perto de 20% ao ano. Então, a empresa tem um patrimônio líquido de 6 bilhões e lucra 1 bilhão por ano. Então, ela lucra quase 20% do patrimônio líquido do sócio, que é o que a gente compra e fica dono. E o mercado avalia em 10, né? Então, como o mercado avalia em 10 bilhões a empresa e ela lucrou 1 bilhão por ano, é 10%. Então, 10 anos tendo esse lucro, você recupera o dinheiro. Tudo aceitável, mas que a poupança, mais importante até porque a água do estado de São Paulo, do estado do Paraná, a turma precisa de água, elas trabalham para conseguir água e dão o dinheiro para a gente. O lucro líquido da empresa nos últimos 10 anos é impecável, sempre crescente, provendo crescente, lucro provém, e lucro crescente. Dividendo sempre foi pago,
desde os 2000, só acho que eu vi ali que foi... Ela não quis pagar aqui. Não, ela pagou sim, sempre pagou. Pagou um pouquinho, mas pagou. Então a empresa sempre pagou os sócios desde os anos 2000. E muito provavelmente sempre teve lucro, desde os anos 2000. Empresa ótima para se comprar, para se guardar na carteira, para se aposentar com ela e viver de dividendos. Garantir o futuro da sua família. Por isso eu sou sócio da empresa. É claro que eu acho que eu peguei num preço melhor. Por enquanto não estou mais ficando sócio dela. É isso mesmo, ó. Eu peguei em 2018, que eu peguei num preço ridículo, R$8. E ela já tá valendo 20. Então eu já tenho quase 200% nela já. E eu garanti um dividendo de... Acredito eu que foi 14% ao ano. 13% ao ano. Se a Selic paga 4,5% agora, né? Eu garanti quase 4 vezes mais, 3 vezes mais. E hoje só é possível conseguir dividendo de 4,5. Na época que eu comprei ela, eu consegui melhor. E ela aumentou o lucro também. Ó. Eu comprei aqui, né? O lucro tava menor, agora tá maior. Chegou a 1 bilhão. Então a empresa é impecável. Agora é um PL bom. Não, até eu... Bem, podia ser que mais de 6% ao ano de dividendos, que é um dos critérios, o único critério que ela não chega, que é um dos motivos que eu não estou ficando sócio dela agora, mas é uma ótima empresa, ao preço que eu peguei, era perfeita, e hoje pode-se dizer que estava ficando um pouquinho caro. Mas é impecável essa empresa, é uma boa empresa, é uma das melhores que a gente viu aqui na análise de toda a bolsa. Tá na minha carteira de 53 ativos. A diferença é que ela esticou muito e agora tá contribuindo para a minha rentabilidade subir cada vez mais. Mas não adianta você ver esse vídeo agora e ficar sócio dela agora. Quer dizer, aí teria que ser de acordo com os indicadores que a gente viu hoje. E eu, no caso, peguei ela a um preço muito barato com outros indicadores, com menor risco, com maior lucro. Agora é diferente o negócio. Bom, espero que tenha gostado, gente. Se inscreva no canal, comente, curta a página, compartilhe para aquele amigo seu que busca uma boa ação. É pagador de dividendos, sem erro, e controla um estado, que controla a água. Uma das coisas mais importantes do ser humano, que nenhum ser humano consegue viver sem a praia, etc. Essa empresa é a chave e é muito boa. Curta a página, comente, fale o que você acha da empresa, se você é do Paraná ou se não é. E até a próxima análise.